amigas do pedal em mais um sábado. Gente, hoje a gente tá com a mulherada aí. O nosso pedal, para a grande maioria delas, é uma novidade. A gente tá levando elas para fazer um passeio pelo cantinho de Guararema. A gente tá saindo aqui de Jacareí, pelo Vila Garcia, e a gente vai fazer o ventilador. A gente chama esse pedal de ventilador. Aqui é a ponte do Rio Paraíba, que corta o subdistrito do Vila Garcia. E aqui a gente vai encontrar com a fábrica de celulose, que hoje é a Suzano. Já foi VCP, aí a Suzano já foi VCP e agora é a Suzano. Aqui é a parte de estoque, ó, onde é processada a matéria-prima, que é a madeira, que faz o papel. E aí, daqui a pouco vocês vão saber por que o pedal chama-se ventilador. O cheiro, a gente há de convir que não é dos mais agradáveis, mas faz parte de um pedalzinho bem gostoso que a gente faz por aqui. Até já! A gente tem duas opções de trilha. Se a gente for reto lá pra cima, a gente faz o canil, que também vai sair em Guararema. E se a gente virar aqui pro nosso lado esquerdo, é o famoso ventilador. E hoje é o ventilador que nós vamos fazer. Estamos chegando no ventilador. Por que chama ventilador essa trilha? Por conta desse setor aqui de captação e limpeza aqui dos produtos da empresa da Suzano. Hoje o ventilador está desligado. Todas essas hélices ali, elas ficam rodando. Por isso, vulgo ventilador. Tem uma rodando só, uma hélice, e hoje o cheiro aqui não tá forte. Que bom, senão vai traumatizar as meninas. Ventilador lá atrás, ó. Tá vendo? Esse é o ventilador. Mulherada parando para fazer o registro. Faz parte do ponto turístico desse caminho, dessa trilha aqui que a gente faz. O pessoal tá chegando ainda, ó. Já a gente vai entrar na terra, que é o tchan do mountain bike, né? Por enquanto é só acesso. Esse é o ventilador, Kátia. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too E desce hot. caminhão. Say my name, you know who I am. I'm too hot. Não, essa parte que eu gosto de musiquinha. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Fora o fresquinho que é, né? Ai, que delícia. É o que salva a gente do sol, gente. Não, a gente falou assim, vamos pelo asfalto ou volta pelo asfalto? Porque voltar pelo asfalto, pelo sol depois. Melhor não. É porque assim, a terra às vezes dá uma cansadinha, mas a gente acha só né?
you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. That's right. Entre mortos e feridos, todos sobreviveram. Se alguém já lhe deu a mão e não pediu mais nada em troca, pense bem, pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem, que nos leve desse temporal. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei nesse mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho nesse olhar que me acalma e me traz força pra encarar tudo. Mas te vejo e sinto o brilho nesse olhar que me acalma e me traz força pra encarar. Oi. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor. menos parado, né? E acordei nesse mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar. É isso aí, amigas do pedal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar Saímos aí às 7 horas. que me acalma e me traz força pra encarar tudo. Tamo aí, só cola com nós aí, sabadão, é nóis.